na nossa dica de produto de hoje, nós vamos estar mostrando para você o que está em alta, que é o biquíni de crochê. Muitas clientes têm vindo à Selga, né, comprar linhas para fazer biquíni, maiô, que seja para uma amiga, para uma neta, para uma filha, né, para a família toda, para se divertir um pouco fazendo crochê. Então nós não poderíamos deixar de falar do que está vendendo, que é esse produto, que são as linhas para o verão. Então aqui nós temos algumas linhas que tem mais vendido aqui na loja. Temos também algumas receitas para você conhecer como você fazer o biquíni. Às vezes você já sabe um pouco sobre crochê e gostaria de aprender. Aqui na Selga também nós temos cursos que você pode estar aprendendo. Então nós temos várias facilidades para você aprender um pouco mais sobre o artesanato. Aqui nós vamos começar mostrando a linha Anne. A linha Anne é uma linha mais grossa, que é muito boa para você fazer biquíni, maiô, né, produtos para o verão. Blusas, você pode fazer saída de praia também. Você pode fazer o cropped também. O cropped fica lindo para você pra fazer tipo aquelas blusinhas, né, que está usando muito agora, em crochê, curtinhas, fica lindas. Então a linha Anne é muito boa, ela é 100% algodão, o novelo ele vem 500 metros. Aqui na linha tem a sugestão de qual agulha você usar, né? Vem a agulha tanto para crochê, você faz crochê, e para você que faz tricô também vem indicação. Muito bom. E aqui também geralmente vem o número da cor e o lote no rótulo da linha. É muito importante quando você comprar uma linha, ou seja, uma lã, você observar o rótulo. O rótulo, porque esse rótulo aqui que indica a cor, ele tem um lote. E esse lote é o que vai dar continuidade ao seu trabalho. Então, se você começou um trabalho com uma linha, o bom é você comprar o mesmo lote para não dar diferença na cor quando você fizer um trabalho em crochê. Então nós temos a linha Anne, que é uma linha grossa com 500 metros. Nós temos a linha Camila também, que é uma linha muito boa, que também vem 500 metros e é uma linha 100% algodão. Então a Anne e a Camila, elas são as mesmas espessuras, mais ou menos. O que diferencia de uma a outra é a cor. Então tem uma linda gama de cores, tanto a Camila quanto a linha Anne. São linhas muito boas, que são 100% algodão. E são ótimas para você fazer crochê. Como eu falei, no biquíni, na saída de praia. E também nós temos as cores que são matizadas, que você pode fazer no detalhe no biquíni, por exemplo. Ou você pode fazer todo um biquíni matizado, como a gente vê nesse catálogo aqui. Ó, esse catálogo aqui está mostrando um biquíni todo colorido, que você pode fazer tanto com restos de linhas, né, que você foi juntando, ou você pode usar também a linha matizada, que fica lindo. Essa linha tá muito linda. Temos também a linha Charme, que é uma linha com fio diferente da linha Anne e da Camila, porém é uma linha muito macia, também 100% algodão, que dá um trabalho lindo, fica uma coisa maravilhosa a linha Charme. Temos também a Circo Lançou a Verano, que é uma linha que ela tem um pouco de elastano, que fica uma peça lindíssima, maravilhosa. Tanto você pode fazer o cropped, que fica lindo, os croppeds, a saída de praia, os bores você pode fazer, os biquínis. Olha que lindo esse biquíni aqui, foi feito com a linha Verano. Fica muito lindo. Tem várias cores. E aqui na Selga também você vai estar encontrando o elástico, que você vai precisar, né, para colocar, de várias cores. Nós temos aqui as pecinhas com 10 metros, tem também no metro que você pode estar comprando o elástico para você fazer. Você vai encontrar também o bojo para você fazer o seu biquíni, né, para você colocar. Tem cor da pele, tem branco, tem esse modelo, também para você fazer, né. E também o bojo você pode estar cortando também, diminuindo o tamanho. Temos uma grande variedade também de argolas, igual esse biquíni, por exemplo, ele foi usado uma argola aqui na lateral. Então aqui na lateral você pode estar colocando uma argolinha e aqui você vai encontrar várias cores de argola e vários tamanhos também. Temos alguns acessórios que você pode estar colocando no biquíni. Aí as argolas, como eu falei, temos ela prateada, dourada, transparente, que
que você pode estar encapando também. Temos esse passador que você pode colocar. E também você comprando essas linhas aqui na Cego para você fazer o crochê, você vai ganhar essa linda receitinha aqui de biquíni e de maiô. E com a receitinha atrás, explicativas de todos os passos para você sair, né, e fazer sua linda peça de crochê, tanto de maiô e de um lindo biquíni para o verão. E também no site da Círculo você vai estar encontrando todas as receitas desse catálogo. Só você entrar no site da Círculo Receitas, você vai encontrar as receitinhas de biquíni, de body, de saída de praia, que são coisas mais lindas, né? E a gama de cores para você conhecer também essas linhas que você pode estar usando, né, para fazer um lindo biquíni no verão, né, aproveitando esse sol lindo, né? Então, passa aqui na Selga, venha conhecer essas linhas, né, e fazer o seu lindo biquíni para o verão, tanto para sua filha, para sua família, para os seus netos, né, e ficar muito feliz aqui na Selga. Então, essa foi a nossa dica de produto de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.